E eu tenho saudade daquele tempo. Você saía de casa, não trancava nem a porta da sala, você punha a tramelinha lá, podia que não era. Tá tudo certo. É. No serviço você largava as ferramentas lá, chegava no outro dia, as ferramentas estavam, hoje você não pode fazer isso. Eu tô com 68. Certo. Eu nasci em 53. Que dia? 4 de fevereiro de 53. 4 de fevereiro de 53. É, e toda a vida trabalhei na roça. Trabalhando pros outros. Tirava leite ali pro Jaconete, trabalhei 20 anos para ele. Aí foi que eu comprei aqui, esse pedacinho de terra, na Varqueira e meio. Fui o herói, porque de retireiro. Pra comprar um sítiozinho quase aqui dentro da cidade. Claro. Faz 22 anos que eu comprei. Isso aqui tava imundo. Você tá vendo esse serviço aqui que eu tô fazendo? Uhum. Isso aqui é pra limpar. O ano que vem já não tem roçado, porque eu tô arrancando na raiz. Se eu cortar ele por cima, ele vai brotar mais ainda. Vem mais forte, né? Ele vem mais forte. Então eu tô arrancando. Quer dizer que aí me dá folga de uns 2, 3 anos pra me limpar de novo. E o povo acha que é, mas arruma o maquinário. Eu rocei com xindal. Aí, ó, eu rocei com xindal, tá vendo? Isso aqui era um broto só, ó, igual esse aqui. Olha quanto ele brotou, ó, olha. Bem mais forte, né? Ele vem muito mais forte. Aí vai piorando as coisas. É, tem razão. Não adianta cortar, tem que arrancar com a raiz, né? Arrancar com a raiz. E esses matos que nascem aqui, qual é que é? Essa peixe. Tem a Murici. O Murici, ó. Esse aí, ó. Esse é o Murici. É. Aquele ali também. Murici também. Como é que chama esse mato aqui, Lazinho? É voadeira. Voadeira, ó. Voadeira. Isso é uma praga. Olha lá o cacho que ela dá de flor. E é essa flor aqui que espalha, né? É. Tem esse ramo mais alto aí, ó. Que é o... O que tá mata... sequinho, né? É. Ele chama de mata-pasto. Isso aí é uma praga no pasto. Ele... Aonde dá ele vai soltando semente e matando o pasto mesmo. Aham. Uhum. E esse aqui é unha de boi, ó. Unha de boi. É, é, ó. Isso aqui ele dá uma batata. Ele dá uma batata, você corta ele. Aí eu cortei ele na xindal, né? Você quer ver? Xindal é a roçadeira. É a roçadeirinha aqui, de roçadeira. Certo. Quer ver? Como é que é a batata dele? Duro de arrancar. Vê? Aí, ó. Tá vendo a batata é dele? É só uma mandioquinha, né? É, agora você corta ele aqui por cima do chão, aqui o oi dele, tanto broto ele já tá saindo, tá vendo? Você tem os brotinhos dele. Tá só esperando. Tá só esperando. Cortou por cima, ele vem com mais força. E já vem mais aqui, ó. Broto de angico, ó. Esse é angico, árvore. É, é árvore de lei, mas não pode largar no pasto. Aqui é a ibuna grande, ó. É a semente delas que vem parar aqui, né? É. E elas dá de aumentar. É, aí ó. Um pé de vassoura igual esse, ó. Oi. Tá firme. Ó. Vixe, Maria. Oi. Mas isso aqui é pra macho, não é pra coisa homem valente. É, né? É pra homem valente. E você for, se você for um tal de arara aqui, ele dá uma olhada nisso aqui e fala, não, isso aqui é de louco, vambora. Não aguenta não. Não aguenta o tranco, não. E a gente com quase 70 anos não aguenta. É, você viu, hein? Com a força de Deus. É isso aí. Deixa eu perguntar outra coisa pro senhor. O senhor já teve problema com erva? Já. Tem alguma coisa que dá pra fazer? Rapaz, a erva... Se você acudir em tempo uma vaca, se você souber que foi a erva, tem o jeito de você acudir. Mas se passar da hora, não tem... Recurso. Não tem recurso. Não tem recurso, não. Eu tenho umas vaquinhas aí. Quando eu morava no sítio ali do Jaconete, eu tirava 700 litros de leite para ele. Sei. E os bezerros que nasciam, ele me dava. Porque ele não achava gente para tocar. E eu toquei, eu trabalhei para ele 20 anos. E foi aonde eu comprei aqui, eu estava trabalhando para ele. Uhum. E quando eu comprei, eu fui preciso vender minhas criações. Fiquei sem nada.
Aí eu falei, eu vou trabalhar mais uns 3 anos para esse homem. Nesse intervalo que eu vendi o gado e comprei aqui para inteirar o dinheiro, ele morreu. Ele morreu, mas eu trabalhei 3 anos para os filhos dele. Ele conta a história, tem prova lá. Aí eu fiquei trabalhando 3 anos para eles. Comprei 5 vacas. E os meninos ficou com dó, falou, já que você vai para lá mesmo, eu vou te dar 5 vaquinhas. Me deu 5 vaquinhas. Você não era dó não, isso é amor, ué. É. Aí é onde eu tenho meu gadinho até hoje. Tô aumentando. É. Mas aí eu tive que vender um pouco esses dias. Eu tava com 20 vacas. Eu vendi um pouco porque eu fui internado. Que o senhor teve? Tive problema no coração. Coração inchou, pulmão. Deu derrame pleural. Derrame pleural. No pulmão. E eu tive 9 dias internado. Aí, com o tratamento, eu tive que ficar 3 meses à toa. Que tirou leite pra mim foi meu irmão ali, ó. Meu companheiro. E aí vem pelejando. Mas eu tive um pé na cova. E graças a Deus eu dei uma melhorada esses dias. E tô aqui trabalhando, graças a Deus. Amém, é isso aí. Eu vi que o senhor tá com trem na canela aí. Aqui tem muita cobra? Ó, tem. Esse aí, como é que chama esse negócio aí mesmo? Isso é polaina. Polaina. É. Você tem, aqui de vez em quando acha um cascavel, acha uma coral. Que é mato, né? Muita gente falou, aqui tem cobra. Onde tem um mato, tem cobra. Tem, né? Tem. Agora aqui, ó, com essas moitas de mato, calor desse, de vez em quando você mata. Quanto você matou ali, Lazinho? É, capitãozinho. Capitão? É. Matou, acho que essa 3. Essa eu não conheço. É. Mas não tem mundo também. É capitão não. Do campo que chama? É. Ela é preta e branca. Eu já ouvi falar, mas eu nunca vi ela de... Ela é pretinha e branca. É. E quando o senhor acha, o senhor acaba tendo que matar, né? Pra não acabar de... Mas aí tem gado, né? Aqui no pasto, como é que você faz? Mas aí, ali na reserva mesmo, eu vejo cascavel, vejo... Bicho que pega galinha, eu não gosto de matar. Mas não gosta, né? Não gosto. Tem gente que brinca e fala assim, ou eu pico ela ou ela me pica. Não, eu já sou tem gente que aqui não... no pasto, mato porque eu sou obrigado a matar, mas na reserva ali... Se larga. Eu largo tudo. Jiboia. Uhum. Tem uns tamanduá, né, Lazinho? Você já viu tamanduá? Que é meu xodó aqui. Você já filmou eles? Não. Não? Não. E é grande. É, né? Eu já vi eles passando assim do meu lado, assim, ó. Um dia eu fui pescar lá no meu avô. O Lazinho filmou esse tempo pra trás, né, Lazinho? Agora tá passado. E aí, quando dá o tal da erva no gado, o senhor... Mas já deu aqui? Já deu. Aqui tem muita dela. Morreu? Morreu. A vaca morreu? Morreu porque ela deve ter comido à tarde. Quando foi de manhã, ela já tava empanzinada. Entendi. Empanzinou. Você pode dar remédio, tudo. Não é, tem recurso. Aí já passou da hora, né? Uhum. Mas se você acudir em tempo, no começo que ela empanzinou, você aplica o blotol, os remédios certinho. Consegue reverter. Dá uma carreirinha nela, ela vacua já. Entendi. Mas eu tenho perdido muita criação. E outra coisa, o melhor remédio para ela é isso aqui, ó. Você ficar de olho no pasto, é isso aqui, ó. Entendi. Achei que você tava mostrando a terra. Não. Aí você é pega, ficar de olho no pasto. Ficar de olho no pasto. Porque tem aquela paininha, tem a outra erva rasteira, tem o cipózinho timbó. Uhum. Então eu já arranco tudo. Onde eu vejo, eu não tenho preguiça de ir lá e pegar o enxadão e arrancar na raiz. Eles falam que é na época da seca, né? Que ela vem, né? Não, é. Que a vaca come, não é? É, porque aí ela dá a paininha. Vaca come ela, a semente. Que é a única coisa que tá verde ali, né? É a única coisa que tá verde. Aí ela come aquela paina. Tem a erva paininha, tem diversos tipos de erva, viu? Tem um cipózinho que chama timbó. Ele é danado pra empanzinar a vaca. Brabo também. Brabo também. Aquele lá é pior que essa erva. A paininha. Entendi. Boa ser bom, mas o trem é complicado. É, tem não que... Não é fácil não, Lu. Pra lidar é complicado mesmo. É uma luta que não acaba, né? É. Mas que tipo assim, dá uma alegria na gente, né, também, né? Dá uma satisfação. Satisfação, e outra né? coisa,
que vale mais. Dinheiro não é tudo na vida. O bom é você respirar esse ar puro aqui e viver sossegado. Sem barulheira, né? Sem barulheira, sem nada. E hoje o dia também não tá um solão forte também, né? Não tá, ainda bem. Tá. Mas se tiver sol quente também, nós enfrentamos também, né? Não faz mal, não. Não, não faz mal, não. Nossa, a uva tá brava aqui, hein? Ah, esse é cupim. Cupim? Cupinzeiro. Passou uma cabeçuda aqui, eu acho que era... Ah, aqui que tem era de tudo. Dela. Aqui tem de tudo. Senhor, tem muito problema com formiga? Tem. O que, que o senhor faz com elas? Ah, eu uso aquela isca. Eu uso a isca Mirex. Mirex? É. Aí eu coloco no carreiro e coloco no olheiro, que é o buraco, a gente fala de olheiro, né? Aham. Uhum. Aí coloca dentro, vai eliminando. Mas isso aí não acaba não. Acaba não, né? Não acaba. Não pode acabar também, né? Que elas não... têm um papel delas também, né? Ah, tem. A natureza é... A gente tem que controlar, né? A gente tem que ir controlando o trem. É igual eles falam. Antigamente tinha uma tatuzeira, tamanduá, eles que controlavam. Aí o homem foi, acabou com os bichos, né? Acabou com os bichos, aí hoje tá fazendo falta. Hoje faz falta, porque... Cada bicho tem uma serventia, né? É. Por que, que as mangueiras comuns da região acabou? Porque o veneno do café matou elas tudo. A que defendia as mangueiras comuns. Hoje, elas estão acabando, as mangueiras estão acabando, porque a broca que eliminava, a broca do café comia elas. Então maneirava, hoje elas não tem onde ir, elas estão indo nas mangueiras. Vai no que não tem veneno. Vai que não tem veneno. E vai sempre aumentando. É. E a tal da formiga, quando ela vai justo na plantinha que a gente mais quer, né? Parece. É. É porque ela vai em diversas, né? Mas é que nós quer, é que nós vê, né? É, que não, é verdade. Eu tenho, plantei um cercado de primavera lá na chácara lá. Ixi, as bichinhas vai só na primavera, não parece. Estranha danada, rapaz. Mas é natureza, nós temos que sobrar um pouco para eles, tá bem? Tem, né? Tem. Nós estamos dividindo aqui com elas, né? Nós estamos dividindo, porque... o homem vai acabando com tudo, né? Você vê o sítio aí, ó, com tantas árvores e tal, ele chega ali, oh, você precisa tirar um pouco das árvores, eu gosto. Isso aí faz bem pra gente. Então aí aquele de mato aqui, ó. O dia que eu estou meio estressado, eu começo a abraçar aquele jacarandá, aquele angico. Vamos embora pra casa sossegado. Parece que aqui me alivia a cabeça. Mas é, ué. Aqui não... esse arqueiro aqui de matinha é pra... Isso é reserva. Reserva, né? Ambiental. É. Tem a PP lá, 30 metros na beira do corgo. Eu plantei árvore. Ah, tem corgo aqui também? Tem um rede d'água lá embaixo. Dá algum peixinho ali? Lambari, alguma coisa ou não? Não, lambari, mas... É o caso. Já estão... Essa veneneira de café que tem aqui em volta... Não dá nem pra comer. Não dá, não. Já está prejudicando. Portanto, eu tive que apelar numa mina boa d'água ali para não pegar veneno. Tem cana do outro lado, vião vem e joga veneno para cá. É onde vai acabando tudo. O povo não tem consciência das coisas. É. E precisava ter, né? Precisava, né? Isso aí era o bem para quem? Para nós tudo. Não, e a gente não sabe, mas esse trem vai fazer mal para nós uma hora, né? Já está fazendo, já está fazendo, né? Conta pra mim, como é que era a casa dos seus pais? Ó, a casa dos meus pais, eu fui nascido numa casa de pau a pique. Aham. Uhum. Pau a pique você conhece, né? Conheço. Aquela casa de pau. Aham. Uhum. Lá no Agudo, pra lá do Claraval. Certo. É, lá no sítio nós produzíamos de tudo. Uhum. Até o fubá, tinha mijolo, uhum. Tinha o mui, tinha tudo, era os... Pequeno sítio também. Você lembra o que o pai plantava? Meu pai gostava muito de café. Café. É. Como o sítio era pequeno e ele não tinha mais dinheiro, e nós tocavamos um sítio de 14 aí que só com os filhos. E nasci nessa casa, mas era uma casa muito antiga. Como é que era o chão? O chão era de tábua. Tábua? Tábua. Tinha o porão debaixo que você entrava. A casa tipo... era suspensa, tipo uma casa suspensa. Não, ou era um buraco, era. Porão? Tinha o alicerce de pedra do lado e ali por cima eles levantaram
puseram o piso da altura assim, ó. Dali pra cima começava o piso, que era tábua larga assim, ó. Uhum. E de cima do alicerce das pedras, eles fez a parede de pau a pique. Casão grande, antigo. Parecia casa de escravo. Esteio de aroeira nos cantos dessa largura assim, ó. Era até bonito. Ah, mas devia ser mesmo. E era gostoso. Esses tempos para trás me deu uma tristeza que eu cheguei lá, tava tudo no chão. Acabou tudo. Também faz muitos anos. Mas era gostoso da gente viver. Era porco no chiqueiro, era aquele farturão. Matava um porco, repartia com os vizinhos, o vizinho rematava lá, repartia com a gente. Não é o mundo que nós vivia, nós vivemos hoje, entendeu? Uhum. Então era gostoso demais. Matava uma novilha todo fim de semana, repartia com os vizinhos. Daí, na outra semana, o vizinho matava, repartia com nós. Então era gostoso, tinha aquela união, aquela... Nunca faltava nada para ninguém, Nunca faltava nada para ninguém. Né, nós tínhamos um moinho lá, nós não vendia o fubá, era para o nosso gasto. Aí quando apareceu o vizinho que não tinha o moinho para fazer o fubá, ia lá buscar o fubá, então ele já levava o milho. Como se diz, ele levava o milho e o fubá já estava pronto. Já estava pronto. Dentro de uma tina. Você já trocava com ele? Trocava. Então, como é que tocava o moinho? Era água. Era água, a roda d'água? Era, não. Era... Ele tinha uma hélice embaixo de madeira, um eixo de madeira também, espécie de um papavento. E era montar água, e ele entrava numa bica. A bica fazia isso. E batia naquela hélice, tocava, aí rodava a pedra do moinho. E o fubá, capaz que você não conhece. Eu já vi. Então ali saiu. A da hélice aí eu ainda não vi não, mas eu já vi moinho de pedra já. Ali, já vi assim, de vídeo, nunca vi ao vivo não. Era bonito demais. Ele lá você punha dois sacos de milho lá, banava o milho, escoía o cisco, tudo certinho. Vinha, você tampava a pedra, ele trabalhava a noite inteira. Chegava de manhã cedo, a tina lá era um quadrado grande, tava lá o fubá prontinho, que era. E outra. Tinha qualidade, tinha tudo. Hoje você não sabe o que é. Não é aquele fubá, né, que a gente pega hoje, né? É. Então é o trem desse jeito, ô Lucas. Chiqueza, né? Era uma riqueza que nós não tem hoje mais, né? Não tem. Hoje é um querendo subir em cima do outro, né? É, hoje é. E outra coisa. Se eu bobear, este tomo que tem. Não tinha esse negócio também. Esses impostos brabo. Esse negócio de Receita Federal, você trabalhava mais forte, né? E as coisas, tudo era mais natural. Era mais difícil também. E remédio? Você lembra de remédio que a mãe fazia? Como é que vocês faziam quando ficava doente? A minha mãe fazia muito tipo de remédio. Do sabão, para nós tomar banho. Ela fazia um sabão de cinza, que punha a cinza lá, punha, batia numa lata. Punha água, deixava escorrer adequada. Adequada é a água da cinza. Pra ela poder fazer o sabão. Ela fazia umas bolas de sabão assim, ó. Pretinha. Você lavava a cabeça. Você saía no vento assim, seu cabelo apartava. Era melhor do que o shampoo de hoje. Não vê mais. Não vê, né? Nem as mulheres hoje sabem fazer isso. Não sabe. Perdeu a tradição, né? Perdeu. Um pouco, né? Perdeu tudo. Então é estranho que a gente tem saudade. Tem, né? Tem saudade. Que nem o vovô, o pai do meu pai, morreu com 103 anos. A gente tá aí com 68, aí eu fiz, tava internado. Mas agradeço a Deus a saúde que eu tenho ainda, porque a gente vê certos por aí que não tem metade da saúde, não, né? Tem a metade da saúde da gente. Porque se fazer um serviço desse aqui, ó. Não é pra qualquer um, não. Não é pra qualquer um, não. Você subiu aqui, você viu. Eu vi, ué. Você viu, você subiu. É um subidão, eu falei pra você, eu falei, ué, isso aqui não é pra qualquer um, não. Não, não é não. Mas não tá acostumado com isso, não. É desse jeito, o trem é... Na época do seu pai lá, tinha curandeiro, tinha benzedor, essas coisas? Não. Você não lembra disso, não? Não, tinha. Mas vocês não iam? Tinha. Tinha, por exemplo,
Cascavel pegou, meu irmão pegou o dedo do pé dele. Vocês eram quantos irmãos mesmo? Nós eram 11. 11? 11, é 8 homens e 3 mulheres. E Cascavel pegou o dedo dele, o benzedor chegou lá, você não precisa levar no médico. Pegou, era 3 horas da tarde. Aí, não a mamãe... Não precisa levar no médico. É, eu vou benzer, você não precisa levar no médico. Aí a mamãe pegou e falou, não, vou levar ele agora. Na época nem carro tinha, era aquele jipe. Lá do Agudo, aqui na cidade, trouxe ele. Papai ainda matou a cobra, pôs dentro de um saco, as cavalos grandes. Trouxe? Eu não posso molhar lá, assim. É, vamos... Vambora. Vamos, aí, vamos descer. Lucas, papai pegou, trouxe ele. Quase que ele morreu. Gente. Mas e aí, chegou na cidade, eles medicou ele? Chegou na cidade, medicou tudo certinho. Aham. Uhum. Mandou ele embora. Lázinho, vamos lá? Mandou ele embora e, pra casa. Rebentou ferida na boca, na língua, pra todo lado. Tu quanto lá? Pra tu quanto lugar. E ele ficou uns 4 meses sofrendo com aquilo. Deu ferida no corpo. E a febre que dava nele, cara. Então é... Se eu tivesse deixado na mão do benzedor... Tinha morrido. Tinha morrido, né? Tinha morrido. Então o vizinho aconteceu. Eu tenho fé em benzição. Mas do vizinho lá, ele, o mesmo cara, falou, não, não precisa levar o menino, não. Menino com 10 anos. A mãe confiou, largou. 2 dias ele estava no caixão. O senhor falou que um dos remédios era o sabão de cinza. Sabão de cinza. Mas você lembra de alguma erva que a mãe fazia algum chá para o estômago, para dor de cabeça, dor de ouvido? Como é que mãe, é que tratava? Minha mãe usava muito óleo de risco com dente de alho para curar dor de ouvido. Óleo de risco? É. O que, que é isso? É um óleo que tem até na farmácia. Aham. Uhum. Ela macetava. Óleo de risco. Deixa eu levar para o senhor a água, deixa o senhor vai largar aí. Vou largar aí. Você quer água? Não, não. Tô tranquilo. Eu aí, a minha mãe, por exemplo, nunca teve, nunca usou um bujão de gás, nunca teve eletricidade. Foi criado assim, você conhece a lamparina? Sim. Então, mas foi criado com aquilo lá, amanhecia o dia, do azeite, do óleo de vinho, amanhecia com o nariz tudo preto de respirar aquela vez, mas era pequeno. Era. Não dormia. Então uma fumacinha, né? Acaba subindo uma fumacinha. Acaba, né? Subindo. Ficava tudo preto assim no canto do nariz. Olha. Então hoje o povo quer tudo fácil. Hoje é tudo fácil, mas não tá tão fácil não, viu? Porque com o gás a R$70. Não. 70 não, já, Cebuzano já tá quase 90, não tá? Tá, 85. Então, ué. Vou comprar esse gás esses dias. Você toma café? Não, não. Tô tranquilo. Toma um bolinho. Tô tranquilo, obrigado. Eu tava perguntando pro senhor lá, nós acabou descendo correndo. É, o senhor, pra saber se o senhor lembrava os remédios que a mãe dava de planta, o senhor falou da carqueijo. Tinha o chá de hortelã, que era pra acalmar as lombrigas, né? Acalmar as lombrigas, pois é. Pra diminuir um pouco ela. É, foi diminuir os treinos, né, Zé? É. Tinha o elevante. Elevante? É. Erva-cidreira. Que o funcho. Eu vou ficar de lá, que aí eu também fico aqui perto do fogão aqui, que isso. Eu não quero gripar também não. Porque é quentinho. É. Que o funcho. O funcho era bom pra quê? É pro estômago, gente. O funcho era pra curar dor de barriga, criança. É. Eu tinha remédio. Era uma remedeira. Mas que a gente não lembra tanto. Tudo de mato, né? Não precisava comprar nada. Era natural os remédios. A mãe fazia umas garrafadas também, uns trem assim ou não? Não, ela não fazia. Mas ela já sabia os ramos que ela... Certinho. Que era certinho. Tinha douradinha. Douradinha era no cerrado. Pra... Coluna. Coluna. Como é que fazia? Chá também? Fazia chá também. Tinha o barba de mão, que já era pra ferida. Quando você machucava, que tava custando fechar... Arrancava a casca dele, fazia o melado da casca e passava em cima. Então era assim, esses remédios. Tudo caseiro, tudo normal. Eu não perguntei pro senhor o nome do senhor completo.
Vicente de Moraes Filho. E o senhor nasceu em qual cidade? Aqui lá em Claraval. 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 Minas Gerais. Minas Gerais. Na divisa aqui. Entendi. E na época que o senhor, quando que o senhor lembra de começar a trabalhar? Ah, eu comecei a trabalhar, eu tenho a fotografia aí, eu comecei a ajudar meu pai com 8 anos de idade. 8 anos? 9 anos eu estava dentro do curral tirando leite. E com 8 anos o que, que o senhor fazia? Olha, eu ia para estudar, voltava do estudo, eu ia tratar da porcada, ou ia pôr trato para vaca. Eu ia ralar mandioca para minha mãe fazer farinha. Não tive infância. Por isso que eu gosto de trabalhar até hoje. Não tive. E tive o prazer de ajudar minha mãe e meu pai. O único filho que ajudou foi eu. Foi o senhor. Que eu trabalhei até na sexta-feira que eu ia casar. Com meu pai. O seu pai. E o dinheirinho que o senhor ganhava, como é que era? Seu pai que tocava, que administrava, ou era do senhor? Não, eu não. Meu pai não foi criado assim. Eu trabalhava muito e ele me dava o dinheiro do cigarro. Do cigarro? Você fumava? Fumava e fumo até hoje. Fuma até hoje? É. Então, ele me dava o dinheirinho. Porque ele estava nem com 12 filhos, não era brincadeira, né? A despesa era muito. Não, vou ficar aqui agora, não quero atrapalhar a senhora não. Abri um solzinho aqui, ó. Aí, vem pra cá, ó. Aí foi, nós arrendamos uma fazenda em Pedregulho, nós foi ao Mundo Café, nós compramos uma fazendinha aqui. Fazenda com tia. Aí eu comecei a namorar com essa daqui e eu falei, ó, pai. Como é que o senhor conheceu ela? Eu conheci ela em cima de um trator arando terra. Ali no Engenho Queimado ali, ó. Cheguei lá para umas terras do pai dela e encontrei assim disso ali. Mas foi a melhor coisa da minha vida. Melhor coisa da minha vida, porque ela gosta muito de roça também. E aí você conheceu ela lá, e como é que era o namoro nessa época? O namoro era assim, ela sentava na ponta do banco e eu sentava na ponta do outro. Não tinha esse negócio, mas e o pai ali... No meio. O pai ali no meio, pitando um cigarro ainda. Não tem esse negócio dessa agarração hoje, de não. Hoje não. Essa putaria, bem dizer, eu vou falar a verdade. Não tinha esse negócio não. O trem era rígido. Era rígido. E o senhor lembra da época que o senhor era criança, o senhor lembra do que vocês brincavam? Eu, qual que era as brincadeiras? Eu nunca tive uma bola, nunca fiz um aniversário, que eu me lembro não. Eu saía da fazenda do Petralha mais ou menos 12, 13 quilômetros, ia estudar ali no Educandário Pestalozzi, entrava 1 hora, saía 4h30, 5 horas, e ia embora a pé. Chegava lá, ainda tinha que tratar de porco, limpar os corpos da vaca. No outro dia, 4 horas da manhã, tinha que estar no curral tirando leite. Era uma vida apertada. Quando nós queríamos brincar de bola, nós fazíamos aquelas bolinhas de meia, enchia de pano, e brincava no terreiro da porta da sala. Assim mesmo era de noite. Durante o dia não tinha tempo. Não, né? Não. Eu cortei o senhor estava falando. Aí o seu pai dava o dinheiro do cigarro só do pro senhor. Do cigarro, não tinha mais. Mas o senhor sempre trabalhou pro seu pai? Sempre trabalhei pro meu pai. E aí o senhor falou pra ele que o senhor conheceu ela, como é que foi? Falei, ó, pai, eu vou casar agora. Você aí, tinha quantos anos? Eu tinha 20 anos. 20? É. Aí eu falei, eu vou plantar 20 mil pés de café aqui no sítio e vou cuidar. E peguei e plantei. Quando fez 2 anos, a minha mãe morre. E o café tinha dado uma produção boa. Aí meu pai resolveu vender o sítio, vender ela. Aí papai vendeu e eu colhi meu café. E saí, fui trabalhar para os outros, porque certo. O dinheiro era pouco também. Aí fui trabalhar de empregado para o Olivo Belotti. Do Olivo Belotti eu passei ali para o Jacomete, onde eu trabalhei 20, 22 anos. Mas foi uma vida assim, trabalhava para um aqui, para outro ali. Era vida dura, trabalhei muito tempo sem registro. Aí do Jacomete para cá, que eu aposentei. Aposentei com salário mínimo só também. Mas graças a Deus, fui um herói para comprar isso aqui. Mas foi muito sacrificado. Mas um gosto eu tenho, que pelo menos a gente foi honesto, né? Honesto. Honesto. Ganhou direitinho, né? Ganhou suado, né? O pouco com Deus é muito, e o muito sem Deus não é nada, né? É isso aí. Então a gente tem orgulho de fazer e tá trabalhando aí. E o senhor veio para cá, faz quanto tempo que o senhor conseguiu
senhor comprou aqui? Faz 22 anos. 22 anos. Faz 22 anos. 22 anos que eu comprei aqui. E nesse meio tempo pra cá, é... o senhor tem um gadinho, galinha, como é que é? Tem um gadinho, tem umas galinhas, tinha os porquinhos. E agora deu uma parada, né? Porque trato tá muito caro. Porque roça você não tem sentido. Uhum. Ver, né? Você vê, o trato da vaca hoje tá muito caro. Um saco de milho pra você tratar duas galinhas hoje tá quase 100 reais. 100 reais. 95. Então, não tem jeito de você tocar. E como é que vocês fazem aqui? O senhor tem alguma renda que o senhor... Vamos falar de leite, café? Ah, a rendinha é pouco. Eu aqui, pra mim viver, eu tenho que trabalhar. Trabalhar. Não tem jeito de pagar um pra ajudar. Não tem jeito de eu melhorar as coisas. Não tem dinheiro pra isso. Comprar umas vacas melhor, a gente não tem. E as vaquinhas que o senhor tem, o senhor que tira o leite delas? Eu que tiro. Quantos litros de leite o senhor consegue tirar? Ah, esses dias pra trás eu tava tirando 50, 60 litros, até 80 litros eu cheguei a tirar. Quantas vaquinhas que o senhor tem de leite? Eu tenho 9. De leite? De leite. Aí agora tá desmamando, essa semana mesmo já desmamou. Aí já 6. Reduziu, né? E aí o leite já veio, ó. Leite dá pra fazer um queijo por dia. E aí vocês faz pra vender? Faz pra vender, faz pro gasto. Gasto. É. Entendi. Mas graças a Deus tá até bom, tá ruim, né? Hortinha vocês têm? Pelo alguma orfacinha aqui? Porque... Tem bonita. É, depois eu vou filmar a hortinha. É bonito, né? Mas então sabe. Ali, ó. Ali, Lucas. Tá ali, ó. Na época que o senhor morava lá na roça, lá, o senhor via a história de assombração? É, a gente via muito. Via? Via muita história. Ah, história? É. Mas eu vou te falar um negócio, isso não existe. Não existe, né? Não existe. Coisa da cabeça. Isso é coisa da cabeça. Porque mais que eu andava de noite. Eu e a minha esposa aqui, não tem medo de nada. Ela levanta à noite, ela anda pro contelado. E já morei naquelas fazendas antigas, casa de pau a pique, nunca vi assombração na minha vida, não. Eu morava com a mulher, saía aqui, ó, da fazenda Cutinha, ali no Engenho Queimado, no sul, uhum. Monte, uma chácara lá. Uhum. Um dia lá ia a lua meio embaçada, a pé embora. Andava de noite, era 10 horas, 11 horas da noite. Aí a pé eu vi um trem no meio da estrada. De um lado era cerrado, do outro lado era cerrado. Eu falei, isso aqui é uma assombração. E arrepiou, cresceu o cabelo. Aí veio na cabeça, eu falei, quer saber de uma coisa? Fui no cerrado, assei 3 brotos com um pau. Chama pororoca. Eu tinha cortado, nasceu 3 brotos assim. Eu fui, lasquei um broto daquele, ficou até a cabeça ali do sinal do broto dele. E cortei, quebrei um pau. Na mão assim, falei assim, eu vou ver o que, que é isso, não pode. E cheguei assim, e aquele trem, o vento dava, e aquele trem balançava, sabe? E eu cheguei e sujei tudo. Cheguei e falei o porreto naquele trem, levantou aquele pó. Você sabe o que, que era? Ah. O caminhão passou na estrada de terra, era um saco de carvão, um saco de plástico. E o vento dava naquele... Naquela ponta do saco que ele reventou, virou assombração. Viu o cara aparecendo uma assombração. Pois é, aí. Essa foi o que o senhor viu. Mas ele foi ver e não era nada. Não era nada. Graças a Deus, né? Não existe. Não existe, não, né? Não. E. O senhor falou, sempre fumou? Sempre fumei. E é cigarrinho de paia? Como é que é? Eu fumava. Antes eu fumava cigarro de papel. Papel mesmo. Hoje eu só fumo esse aqui. Esse mesmo é pouco. Porque me deu enfisema pulmonar, me deu coração inchou, uhum. Me deu pneumonia. E graças a Deus também está controlado. Eu não tenho muito medo também não. Mas tá certo. Que precisa cuidar, a gente precisa. Né? E a sua saúde hoje está? Tá, graças a Deus. Tá, tá boa. Tá boa. Fazendo serviço pesado para você viu fazer aí. Viu, ué. Não é para qualquer um não. O serviço é pesado para chegar lá. Só para chegar lá já é pesado. É isso aí. O senhor lembra se a mãe fazia alguma simpatia? Alguma coisa assim para... Tem gente que contava que... Vamos supor, a criança dava uma dor no estômago, a mãe fazia um...
com a colher de pau, fazer uma cruz na barriga da criança. Eu lembro, mas não sei que jeito que ela fazia. Eu lembro que ela fazia. Eu lembro que ela fazia, simpatia. Fazia muita promessa, né? E os antigos, para mim, esse foi um mestre. Porque só de dar as coisas natural pra gente, fazer já foi uma beleza, né? O senhor lembra comer ramo do mato? Tipo, cumbiquira, tipo, serraia? Não. O que vocês comiam nessa época? Nessa época aí, ó, nós comíamos borduega. Borduega. Que é um ramo que dava meio café. Fura-tacho. Fura-tacho. Fura-tacho é um ramo da folha gordinha, dava muito meio das lavouras de café. Só dá em terra boa também, porque as terras lá é de cultura. Então, jabuticaba mesmo em cima da serra, no meio do mato tinha, nós íamos buscar. Então eram as coisas tudo natural, tudo saudável. Mandioca, nós produzia farinha, mandioca, polvilho. Polvilho, fazia muito polvilho. Uma bota três, né? Fazia até para vender. Fazia para vender também, isso que eu ia te perguntar. Era pro consumo, que sobrava vendia. É, que sobrava vendia. Vendia para os vizinhos ali. É. Era tudo, ó. O arroz era o que mais gostoso do mundo. Nós punha no mijolo, o mijolo ficava lá batendo, limpava o arroz do mijolo, que nós comia. Não tinha nem muito trabalho, ué. Não. Já tinha tudo organizadinho. É. Aí ficava algum grão de arroz sem cascar. Aí escolhia. Depois se falar isso pro povo, eles falam marinheiro. Marinheiro. O arroz, assim, que sobrava às vezes sem um grão de cascar eles. Ficava, fartava um ou outro. Aí tinha que catar os marinheiros, banaia na pireira, catava os marinheiros, que era o arroz que ficou sem cascar. Tornava jogar lá ou jogava fora? Não, ele já punha separado, depois devolvia no mijolo. Então plantava de tudo, feijão. Plantava feijão de tudo. De tudo. Algodão, nós plantamos muito algodão. O algodão era pra venda? Pra venda. Plantou muito algodão. E as roupas, como é que era? As roupas a gente já comprava, né? Comprava? Comprava. Aquelas roupas. Usava muito. Esse, de primeiro vinha açúcar. No saco. Pano, no saco, né? Aham, saco de pano. Que lá mamãe desmanchava aquele saco. Fazia. E fazia as camisas pra gente. O que eu ia te perguntar também, que eu não perguntei, na casa do senhor tinha banheiro? Tinha, não. Era no mato mesmo. No mato? É. Mas você tinha um... Como eu brinquei com o seu Vitor outro dia, tinha uma suíte no quarto, que era o pinico. Ou não? Tinha um piniquinho no quarto? Não, isso era só pra mãe e pro pai. Só a mãe e o pai. É. Que era dono da suíte. É, que era dono da suíte. É. Nós não tínhamos que não. Se acordasse de noite, tinha que ir no mato mesmo. No mato mesmo. É. Tinha que sair da escuridão. E as roupas de cama? Colchão, como é que era? Colchão de palha. Palha? É, rasgava a palha do milho. Uhum. É, os lençol fazia, né? E punha no colchão. Enchia ele. Era gostoso, quentinho. Era? É. Danado pra juntar pulga também. Aí direto tinha que trocar. Não, mas aí passava 6 meses sem trocar. Aí dentro de 6 meses tinha que trocar. Travesseiro também era pai ou não? Não, travesseiro era de pena. De pena e de mamão, de paineira. Abria ele. Ah, abria a paineira. Tirava aquele veludinho lá. Isso. As coisas eram difíceis, mas era gostoso. Era diferente, né? Era diferente, era uma coisa natural. Depois não via falar em morte de coração, não. Falava, morreu de repente. De repente. De repente. Mas era a morte de coração. É, era o infarte que dava, né? Infarte. A coisa evoluiu demais. Medicina também adiantou demais. Adiantou, né? Não, as coisas melhorou muito, mas... Em certas coisas piorou também. Não via falar em drogado, homem casando com homem, mulher casando com mulher, você não via falar isso. Senão era difícil na minha época lá, de mocinho ver uma mulher de calça comprida. Não tinha, era só vestido. Era só vestido. Então a coisa mudou muito. Demais. Mudou, né? Isso. Mulher vai chegar o homem, vai. Parece que não é o mundo que a gente foi criado, né? Mudou tudo, né? A gente acostumou, vamos lá pra cá, a gente acostumou, porque
Se você não acompanhar também, você fica para trás demais, né? Se o senhor falar de ficar para trás, eu lembrei de uma coisa. É, o senhor falou que estudou até que série? Estudei até a quinta série. Até a quinta? É. Larguei de estudar para poder ajudar meu pai na roça. E o senhor acha que o estudo fez falta pro senhor? Muito. Muito? Muito. Mas muito mesmo. Por que que o senhor acha? Porque a vida é muito difícil, né? Você com uma formatura na mão, ninguém te rouba. E eu sempre... Você fala que te passa para trás. É. Sempre eu falo pros meus irmãos, olha, dá um estudo pros filhos de vocês, porque uma formatura na mão, se algum dia for roubado, está escorado, porque a formatura ninguém rouba. Instruído, ele tem um meio dele pegar, né? Você vê, a gente foi um herói, né? De retireiro. Comprar um sítiozinho desse aqui. Dentro da cidade, bem dizer. Eu levei e foi muita sorte. Deus me ajudou muito. É isso aí. Né? O senhor falou do seu irmão que ele tem filho. O senhor nunca pensou em ter filho? E eu pensava, meu sonho era ter. Mas minha esposa teve um problema. E ela começou a tomar uns remédios. E começou a ter febre demais e passou muito mal. Aí eu pensei comigo, falei, eu gosto dela. Eu amo essa mulher. E ver ela numa situação que eu vi, eu falei, seja o que Deus quiser, não vai me fazer falta. E não arrependo também não, porque hoje está muito difícil. Tá. Porque você adquire um filho... É muita responsabilidade, né? É. Não é difícil adquirir um filho, mas o duro que eu acho, no mundo que nós estamos vivendo, a criação. Criação. Porque enquanto ele está junto com você aqui, junto com você lá dentro da sua casa, você sabe levar. Já da escola para frente, você vê na porta de escola, tem que ter polícia. Na minha época não tinha. Porque está consumindo droga ali na porta. É por aí a coisa que vai danando tudo. É, o mundão está esquisito hoje em dia, esquisito. Né? Esquisito. Você vê até filho matando pai. Por causa de dinheiro, por causa da droga. Porque tem a Cidade Alerta aí, a Globo, né? De vez em quando passa um que matou o pai por causa da herança, dinheiro, né? Isso é um absurdo. Então o mundo lá vai ficando difícil demais nesse ponto aí. Vai. Criar um filho hoje é uma responsabilidade muito grande. O que, que o senhor achou dessa pandemia que nós estamos passando? O senhor passou por alguma coisa desse jeito nesses anos? Não, eu... O que o senhor acha que é isso? Ah, rapaz, isso daí veio para acabar com o Brasil mesmo, acabar com o mundo. E às vezes é um alerta que, que Deus está dando para o povo também. Deus não quer coisa ruim, Deus não manda coisa ruim para gente. Mas às vezes é um ponto também que... A minha mãe sempre falava que o mundo não vai acabar. O que vai acabar é o povo. Porque eles que estão procurando. Você vê, lá na Amazônia, estão pedindo, estão falando é fogo, derrubando as matas. Isso aí prejudica até aqui. O nosso ar, esse tempo, esse ano foi muito pouca chuva. Então é o homem mesmo que está destruindo. É o povo mesmo que está destruindo isso aí. Esse vírus começou aonde? Lá na China, não foi? Da China pra cá eu não passava, tinha certeza. Foram buscar lá. Vieram infectar de lá pra cá. E assim é os outros países. Trouxeram a porcaria pra cá, né? Pois é, que nem estão pedindo. Os médicos, tem rede nacional pedindo. Fica em casa. Não. Não tem a problema turma. Nenhum. Que nem você veio aqui, então, agora. Você vai sair aí, que você no... Fazer festa, juntar gente. Pô, né? Pois é. Aí você tá caçando, né? Tá caçando. E isso aí não vai acabar tão cedo, viu? Eles estão falando que vai vacinar, vai acabar, e eu não acredito. É. Eu não acredito que vai acabar. É complicado, né? É complicado isso aí. É só Deus pra. O senhor tava falando que o senhor vacinou. Vacinei. Eu tenho medo. O senhor, eu não filmei. Então vou perguntar de novo, o senhor teve reação da vacina? Eu tive. O que o senhor sentiu? Eu tive uma reação porque eu estava meio debilitado. Estava tomando remédio, porque fiz cateterismo. Eu fiz 28 exames, fiz um check-up.
Então eu estava bem fraco. Quando eu tomar ela, eu senti dor de cabeça, senti dor de corpo. Até fiquei com medo, fui fazer o exame de Covid outra vez. Uhum. Três exames de Covid. Uhum. Porque a saúde da gente, a gente trabalha e segura para um ponto desse, né? Para ter um fim de vida digno. É. Eu penso assim. Agora, eu não acredito que esse trem vai acabar com essa vacina, não. Acaba não, né? Não. Imunizar um pouco vai. Vai, né? Vai. Um 60% é capaz que imuniza um pouco dessa doença aí. Se der, ela pode dar mais fraca. Mas, vamos tocar com fé, né? Fé em Deus, né? É. Primeiro lugar. Não é possível. E a vida na roça não é fácil, né? Não é fácil, mas tem uma coisa que eu vou te falar pra você. Eu tenho uns amigos, tinha uns amigos da cidade aí e tal. Os amigos da minha faixa etária, hoje tem muito pouco. Uhum. Mas muito pouco. Faz bem pra saúde, né? Faz bem pra sua saúde. Você fazer um serviço pesado, às vezes a pessoa fala assim, ô, mas que cara lá é pouco, hoje tem maquinário, tem tudo. Não é. Uma com as condições da gente, não dá para fazer muita coisa. Uhum. Mas a força que Deus dá pra gente, a gente acaba fazendo é muito. E vivendo. Não é por desse jeito. Você planta um pé de alface no esterco das suas vaquinhas. Você está comendo um trem natural. Uma mandioca, uma fruta, uma banana que você come. Agora você vai tudo no supermercado. Aquele lá põe, ó. Agrotóxico pra madurar a banana. Você acha que nós não vai receber essas químicas? Recebe tudo, né? Recebe tudo. Você vê, tanto câncer, tanta coisa, às vezes acaba perdendo muito. Mas tem um ditado, hoje a gente quer tudo fácil. Isso quer tudo pronto. E tudo pronto também não é fácil, porque lá na cidade, que eu fiquei 7 anos na cidade, cada da minha sogra. Aqui. Uhum. Eu vim aqui, formava minhas verduras, eu forneci verdura para os irmãos patrocínios, para todo mundo. E sempre de qualidade. Nunca pus veneno. Nunca precisou. Nunca precisou pôr veneno. O senhor cuidava direitinho. É. A única coisa que eu combato aqui é as formigas. Formiga não tem jeito, não tem jeito. Veneno. Mas ela não vai afetar as verduras também. Então você come um trem natural, né? É tudo. Vive mais sadio, mais. Né? Mais sadio, né? Uma água, por exemplo. Essa água que você tomou aqui. É uma mina lá, ela nasce na pedra. Então eu levei o cano 3 quartos lá e a sobra d'água que toca a roda. E vem a água pra cá, é tudo natural. Você pode ver, uma água leve, uma água. Gostosa. Não tem cloro, não tem nada. É outro sabor, né? É outro sabor. O senhor casou, como é que é? Eu casei. No começo da minha vida, pra você ver como é que era o negócio. Uhum. Eu casei e fui morar no sítio do meu pai, porque meu pai, toda a vida, eu ajudei ele. E minha mãe tinha morrido. E eu fiquei 1 ano cozinhando para 4 irmãozinhos meus, pequenos. Aí fui, arrumei essa namorada aqui, ó, essa mulher. Falei, eu vou casar. Vou casar e, pai, vou cuidar da minha vida. Uhum. Porque eu já perdi o mais precioso da minha vida, que era minha mãe. Uhum. E casei. Com 8 dias, ela largou de mim. 8 dias? Não aguentou minha família. Larguei por causa da família dele. Sério? Por causa da família. Dava trabalho a família? Ninguém trabalhava, cara. O povo só dormia, andava. Eu ia capinar café e ficava dentro de casa jogando cacheta. Você acredita num trem desse? Ué, mas como assim? Ué? Eles viviam do quê? Ela... Só ele que trabalhava. Só você que trabalhava. Tava todo mundo de olho já na herança da minha mãe, porque era fazendinha com tia, né? Ah, entendi. Aí eu peguei e falei, poxa, eu não vou aguentar essa vida, né? Mulher já largou de mim. Uhum. Toda a vida escorei a família. Mas Deus vai me ajudar, Deus dá a volta por cima. Uhum. Meu pai chegou, ele era negociante de gato. Tinha dinheiro. Uhum. Mas tinha muita coisa financiada também, muita conta. Uhum. Aí ele chegou pra mim. Enfiou a mão no bolso, tirou um camaço de nota de 50 assim, pegou e virou pra minha filha, vai lá, arruma outra mulher. Ah. Eu olhei nele assim, falei, pai, mas o senhor vai falar isso pra mim?
Não vou arrumar, não. Eu gostei dela. Eu vou dar um tempo. Quando fez 60 dias, ela voltou. Ela voltou, eu tive uma conversa com ela. Falei, ó, você quer ser uma mulher? Tá aqui. Nós não casamos por acaso. Se você quiser ser esposa mesmo, você fica. Agora, se você não quiser, a estrada tá aí, você pode morar. Fui duro também. Uhum. Isso, o coraçãozinho tá desse jeito. Hein? Aí, chegou, voltou. Uhum. Voltou e essa mulher começou a trabalhar. Aí é que eu fui ver o que eu tinha pegado. Graças a Deus, Lucas, faz 44 anos nós é casado. O que eu faço, não escondo nada pra ela. É uma vida mais boa. E vou te falar pra você. Você vai conviver mais com nós aqui, você vai ver. Tanto que você tá vendo aí. Uhum. É esse jeito aqui, nós não temos luxo. Eu nunca larguei ela sozinha. Não tô dizendo que eu sou o melhor, não. E ela também. Mas eu ela vi. Sai, vai em banco, vai tudo quanto é lugar aí, ó. Não tem esse negócio de ciúminho, de tá cremando, é porque minha vida tá ruim, não. Graças a Deus. É uma vida boa demais da conta. Olá pessoal do canal do Chico Abelha, Lucas Pereira Lima de Franca, mais uma vez gravando o vídeo em parceria com o canal do Chico. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E pessoal da região de Franca, que quiser estar gravando o vídeo aí, entre em contato comigo através desse e-mail que está aparecendo aí na tela, ou do Instagram também. Joia? Obrigado e um abraço a todos.